It's okay in the day. I'm staying busy, tied up enough so I don't have to wonder where is he. Got so sick of crying, so just lately, when I catch myself, I do a 180. Fala, companheiros do Diário. Olha, como dá pra ver, as regras do isolamento aqui na Inglaterra estão mudando. Você não tem mais que ficar em casa o dia inteiro. Eles liberaram os parques para as pessoas fazerem exercício, também sentar, tomar sol. Mas eles pediram para as pessoas ficarem ainda no grupo com quem você vive, ou no máximo encontrar uma outra pessoa e manter a distância social. A gente vê que, pelo jeito, não está sendo bem assim. Muitos grupos maiores, hoje está até mais vazio. Ontem estava sol, estava absolutamente lotado. As quadras de tênis aqui estão abertas, as pessoas voltando a jogar tênis. É uma sensação boa, para falar a verdade, de ver as pessoas podendo fazer isso, mantendo uma distância, mas ver as pessoas sorrirem, e pessoas do lado de fora. Mas ao mesmo tempo é preocupante, porque a gente sabe que o vírus não vai embora, não foi embora, ainda está aqui. E então eu acredito que esse relaxamento das regras, das indicações do governo, vai acabar gerando uma segunda onda de contaminação. É claro que os parques ficam cheios, porque isso é a única coisa que você pode fazer também. Tudo está fechado ainda, os pubs, cinemas, restaurantes. Você não pode nem ir para casa de outras pessoas. Então, os parques são realmente usados como um lugar para você poder socializar. Mas, ao mesmo tempo que eu sinto essa alegria, né, das pessoas, deixa essa preocupação. Os companheiros que têm acompanhado esse diário, vocês vão saber do saga da rede. Quem não acompanhou, vamos dar uma olhadinha rápida no que aconteceu há cerca de um mês aqui no isolamento. Merda. Não tá indo, velho. Tá saindo fumaça, mas não entra mais. De jeito nenhum. Foi um fracasso total, mas agora finalmente eu consegui comprar uma nova ferramenta para a minha furadeira. E eu tenho alguma esperança que agora dê certo. Agora sim, agora é outra história. Agora estamos voando.